Colombia no está participando, pero Colombia no está, no está para jugar con esta mes, pero no está quiere firmemente de nuestro colega Chanel y Leo, que va a representar a FCCA. Como que es también, hobby que acaba esta de tipo de actividad aquí, entonces no está visto, no, bueno, no está para all out y se va a ir bueno, no está sigue, automáticamente no está sigue de un aporte en la cultura, como que no está quiere que más bedrijven, más compañeras, mas por dona aporte para nos engrandecer nossa cultura e não lá que vai perder para nos super valor na enorme de nossa cultura maneira boa de fazer sempre para com nossa aportar na cultura nossa queda que tradição de que nós que por ajuda tur para eram e jovem que vinha na própria casa no momento que era em casa e isso é não está fazendo você também está vendendo carte para a atividade dia 27. No, a carte não está agora vendida no Centro Liberal do Brasil, mas nós estamos percorrendo para a carte não, para o nosso grupo. Nós temos um grupo grande, provavelmente, que está aí conosco. Não há coisa a indicar que acaba com os colegas na mesa, não que vem com a família. Mas agora não está para comprar a carte de la etapa, não. Mas a carte está já para comprar no Centro Liberal do Brasil.